Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a mais um episódio de Software Inc. aqui no canal do Aka. Mais pra ter vocês comigo, estamos lutando aqui pra terminar a True Aka Audio Tool. Não tá fácil, tá? Não tá fácil. Lembrando que ela é uma ferramenta que ela tem muito mais do que o necessário. Talvez esse seja o meu problema, tá? Talvez exatamente esse seja o meu problema. O fato é que eu preciso finalizar o mais rápido possível, porque nós estamos indo rumo a bankruptcy, tá vendo? 150.160 mais ou menos negativo por mês, que tá dando uma doída, galera. 131 mil agora, né? A gente não tem muito tempo pra sobreviver aqui não, tá bom? Então vamos continuar nossa campanha aqui e vamos tentar, galera, dar uma segurada aqui, né? Vamos ver se a gente vai conseguir segurar em todas as nossas despesas e conseguir completar o tool, áudio tool aqui, pra pelo menos começar mais coisas aqui, né? Provavelmente eu vou ter que dedicar algum desses times justamente pra fazer deals, porque nós não estamos conseguindo lidar com todos os deals aqui. Inclusive, nós não estamos conseguindo terminar todos os deals de marketing aqui também. Consigo fazer budget isso aqui? Consigo, na real. Consigo arrumar? I don't know. Vou colocar esse aqui como um assim também. Vamos ver se vai rolar, né? A gente tá perdendo follower ali, mas a gente já não tem, então... Whatever. Meu Deus, 580 mil. Quanto que a gente ganhou? Oh, God. 170. Oh, God. Bora. Bora, time. Vamos soltar isso aqui. 35. Bora, vocês conseguem, galera. Vocês conseguem. Tenho certeza que consegue. Bora. Falta pouquinho. Só mais um pouquinho. 97, 99, né? Mais um dia, mais um mês, será? 87? A galera veio roubar, me roubar de novo. Pelo amor de Deus, não me rouba, eu não tenho grana. Oh, meu Deus. Aquela época difícil, né? Aquela época difícil. Lembrando que isso aqui é o time do Aka. Quero voltar aqui pra 120 mil, porque a coisa tá feia. 125, vai. Vamos subir um pouquinho aqui. 123, pronto. Acepte. Aquela época de aumento de salários, né? Aquela época de aumento de salários. Talvez eu tenha que demitir pessoas aqui, galera, pra tentar dar uma segurada. Inclusive, né? 275 mil. Oh! Ai. Será que a gente vai quebrar, galera? Será que eu consigo pegar aqui algum empréstimo? Hello there. Consigo, né? Consegue pegar até 1 bilhão. Quero pagar em vários meses. Pagar 51 mensal por conta disso? Uau. Pagar aqui em 2 anos. Hello there! Seja bem-vindo, Tiga! Obrigado pelo subzaço, meu querido! Obrigado de verdade. Todo mundo chuva de cor gritando pro Tiga aí, galera. Ok, temos uma saída ainda, né? Temos um empréstimo ali, né, galera? Temos um empréstimo. Isso aqui tá quase terminando. Vamos esperar terminar. Espero que termine. Come on, guys. 1%. 1%. 1%. Vocês conseguem. 1%. Let's go. Ok. Vamos promover isso aqui. Vamos fazer no marketing aqui. Vamos fazer... Eu precisaria de mais ou menos 1 ano, mas eu não tenho esse tempo. Então, a gente vai lançar isso. A gente tá em dezembro. Janeiro, fevereiro, março. Em abril. Em abril de 87. Muito pouco. Mas tudo bem. Vai ter que ser. It is what it is. A gente vai anunciar isso aqui. Pronto. Anunciamos. Let's go. É o que tem pra hoje. Não dá pra ser diferente. E além disso, eu quero soltar uma press build pra galera. Tá bom? Solta press build aí também. Vamos ver o que vai rolar, né? É o que tem, galera. Não dá pra sobreviver mais que isso. Nós estamos gastando aqui 275 mil por mês, tá? E nós temos 304, 303 agora. 300, oh, God! E lá se vai dinheiro. E lá se vai dinheiro. É isso. Tudo bem, né? A gente tá tentando sobreviver. Oh, meu Deus. Todo meu dinheiro foi embora. Não. Tá bom. Vamos pegar todo o dinheiro possível. Vou tentar pagar aqui em 2 anos. 2% de interest é muita coisa. Eu guardei grana? Eu acho que não, pra ser sincero. Deixa eu ver. Aqui em insurance e investment. Oh, God, eu não guardei nada. Geralmente eu guardo alguma coisa. Dessa vez eu não guardei nada. Eu poderia vender parte da minha empresa? Poderia. Não tá valendo nada, mas poderia. Ai. Tá bom. Take loan. Yes.
É o que dá pra fazer. Eu posso pegar outro depois? Não posso. Uf. É como destruir a empresa em pouco tempo, né? É isso. Você faz isso aí. Ah, uma coisa que eu poderia fazer é justamente... Deixa eu até fazer isso, galera. Vamos pegar um deal de design. Acho que tinha um deal design bem bom aqui. Você, por exemplo, vai até 88. Eu quero que... Pode ser a Tool Team fazendo esse deal, tá bom? Então a Tool Team vai fazer esse deal. Aceitei? Não, ainda não. Pronto, agora aceitei. E, salvo engano, tem um deal de desenvolvimento aqui também bem decente. De 29. E não vai ser a Tool Team, mas vai ser a EU4 que vai fazer ele, porque, né, eles precisam se pagar. Então faz aí, porque, né, enfim, eles vão ali. É o que tem pra hoje. Assim a gente vai pelo menos diminuir o rombo. Certo, galera? Certo, né? Beleza. Seria legal colocar um print aqui. Não tenho a mínima ideia quanto que a gente vai precisar, galera. Não tenho a mínima ideia. Artigos. O que aconteceu? Prior lease. Colocaram as mãos nisso aqui. Viu o que, que eles têm para oferecer. Não é tão bem conhecido no mercado. Nunca ouvimos falar dele. Parece que o Tool, o Waka Audio Tool é maravilhoso, né? A gente vai ter problema porque... Ah, e não tá longe e não tá longe do lançamento. Ok, né? Tem uma chance aí, galera. Vamos fazer um print aqui dele. Vamos fazer um... Oh, what? What? Por que raio de motivo? Eu não consigo. Ah. Fale-me mais sobre isso. Why? Esqueci de 38 mil desenvolvimento. Tá bom, seria legal, mas a gente não vai fazer não. Vamos dar uma segurada aí, galera. Vamos dar uma segurada. Tá, esses aqui são os lançamentos, tal, tranquilo, né? Vamos ver. 73 bugs feitos. Fomos multados de novo, e aí? Vamos ver o que, que vai rolar. Tá, o senhor Thomas, tudo bem? Seja bem-vindo. Beleza. Vamos passar... Opa, fechamos positivo? Não acredito nisso. Como? Ah, por causa do empréstimo. E dos deals. Então fechamos positivo, ok. Mas, né, positivo assim, perdendo dinheiro. No geral, perdendo dinheiro, porque esse empréstimo aqui de muito dinheiro não vai vir, enfim. Esse empréstimo aqui não vai entrar de novo, então, eles valem isso. Nós estamos em fevereiro, o lançamento é pra abril, a gente tem que segurar mais um pouquinho, né, tentando fazer os bugs ali e tudo mais. Talvez a gente não consiga vender tanto. Sempre tem, né? Sempre tem o problema. Eu realmente não tô conseguindo imprimir isso aqui. É bem interessante. Mas tudo bem. Alguns followers, tudo mais. A gente tá ganhando reputação de novo, que é bom. Oh, meu Deus do céu. A gente tá gastando 155 mil ainda, de alguma forma. Cara, como que eu consegui fazer isso? Abril, a gente tá em março. No próximo mês a gente faz. E, galera, vai ter que vender, hein? Vai ter que vender, a gente vai ter que cuidar com carinho, porque senão a empresa vai falir. Essa é a grande verdade, a empresa vai falir, galera. Não tem lugar nenhum pra galera... Pera, what the fuck? Tem alguma coisa muito errada. Quem setou isso aqui? 39 mil em storage do Tool Waka Audio Tool. Cancela isso aqui. Tem 87 mil em estoque e 39 mil em storage. Não, cancela isso aqui, pelo amor de Deus. Why? Por que ele... What? Tá bom, isso explica por que a gente tá gastando tanto dinheiro. Deveria ter visto isso. Vou até olhar aqui. É, galera. Isso explica. Vai ter que vender bem agora, hein? Vai ter que vender bem, porque é o único jeito. É o único jeito, galera. Se não vender bem, a gente tá ferrado. Basicamente isso. Vamos lá. Próximo mês. Meu Deus, tô indo pra bankruptcy. Ok, é o mês de lançamento. A gente vai fixar mais alguns bugs ali nesse mês. E vamos ver o que que dá, tá, galera? E vamos ver o que que dá. E vamos ver o que que dá. Estamos apostando tudo numa Audio Tool. O que não é o mais sensato se fazer. Audio Tool não costuma vender tão bem, galera. Sinceramente, vejo muito a... O Aka falindo, tá?
realmente vejo isso. Tem alguns deals ali pra gente fazer. Qualquer coisa a gente vai ter que demitir alguns times. Enfim, isso é release, né, galera? Tá, vamos dar release. It's time. Release. Vamos ver o que vai rolar. E aí? Duas estrelas. Oh! A falência vem. A falência vem. A falência vem. A falência vem, galera. Bom, a falência vem. Eu tenho 126 mil em estoque disso. Sabe-se lá por quê. E é isso, né? Deixa eu ver aqui. Quem tá fazendo o suporte dela. Áudio tudo tá aqui. E a two. Eu não entendo. Ah, tá aqui. Suporte to audio tool. Perfeito. Tá ali também. Ok. Vamos tirar isso aqui da frente. Ok. E agora tem um market também da two audio tool. E tem ali 50 mil de budget. Vai dar certo? I don't know, galera. I don't know. Eu sinceramente acho que a falência vem a galope. Vamos ver. Vamos ver. A falência vem a galope. A falência vem a galope. Ou não! Há uma luz no fim do túnel! Há uma luz no fim do túnel! Tivemos vendas! Tivemos vendas, galera! Tivemos vendas! Tivemos vendas! Deixa eu colocar um suportezinho aqui correto. O áudio. O Aco áudio, ok. Então isso aqui tá correto. Beleza. Tivemos vendas, galera! Tivemos vendas, tá bom, né? Luz no fim do túnel! Beleza. O que que nós precisamos fazer agora, galera? Deixa eu só olhar uma coisa. Quem tá cuidando do suporte? Só pra eu garantir. Realmente a equipe de suporte. Aqui também a equipe de suporte, certo? Me parece que tá certo. Me parece que tá certo. Tudo bem. Então agora, galera, nós temos que correr e começar a realmente desenvolver o que a gente precisa desenvolver. Evolução do AQS, jogos, enfim, coisas desse tipo. Deixa eu tentar organizar mais ou menos as ideias aqui. Eu vou fazer um projeto. O projeto vai ser de desenvolvimento do AQS mesmo. E eu já volto com vocês, dá um segundo. Galera, aqui nós estamos setando o Project Management para o AQS, tá certo? Então nós estamos colocando como líder o AKA, né, o time de design e tal, setando o time de suporte e tudo mais, pedindo para que ele gaste 130% do tempo. Na verdade pode ser 120% do tempo, a gente não tem muito tempo, para desenvolver o software. E nós habilitamos um monte de coisas aqui. Primeiramente, a quantidade de atualizações que ele vai colocar, a quantidade de updates e tudo mais, se ele vai cuidar do hype, enfim, várias opções aqui que você faz no Project Manager. Vamos soltar isso aqui. Eu cliquei em OK, eu espero que eu tenha clicado em OK, só não tá aparecendo aqui porque isso aqui não tá, cadê? Project Manager, OK, beleza. Então, porque isso aqui não tá ativo, certo? E eu espero que isso aqui fique ativo e que o AKA comece a trabalhar nisso hoje, certo? Então o AKS tá aí, tá pronto, maravilha. Além disso, eu já vou criar um Project Management aqui também para o... Cadê? Para o 2D Editor, tá? Que não foi tão bem assim, mas que a equipe, a Tool Team, ela vai cuidar desse Project Management. Deixa eu fazer isso aqui rapidinho. Pronto, galera, o que eu fiz aqui? Nós vamos desenvolver o Europa Universalis, porque é o time do Europa. Então, eles que façam a Europa, certo? Tipo, o jogo vai ser simulação. Isso aqui é o preço que vai sair, enfim, né? Eles se virem aí depois. Recomendação é que tenha 5 designers, tenha 7 programadores e 2 artistas, que é mais ou menos o que a gente tem. E nós colocamos aqui o time de design para ser o time do Will4, o time de desenvolvimento para ser o Will4. Publisher, eu gostaria que talvez eles cuidassem do marketing, porque isso dá muita diferença pra gente, né? Será que queremos que as pessoas cuidem do marketing pra gente? Será? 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 Acho que não. Ou talvez sim. Vamos deixar, porque no geral as pessoas fazem isso. Isso aqui teria que ser lançado em outubro de 89. Bom, se vira isso e lança em outubro de 89, tá? Beleza. E aí, galera, o que que acontece? Nós também setamos aqui que uma nova ideia, né, nossa engine aqui seria mais ou menos essa ideia, seja desenvolvida, que é o AKWITS, porque esse time vai ficar cuidando só desse jogo, então tomara que ele trabalhe com isso. Nós colocamos aqui também que seja desenvolvido só para o AKOS, que era a nossa ideia, né, desenvolver softwares para os nossos sistemas operacionais. E nós vamos utilizar a nossa Audio Tool e nossa 2D Tool aqui, certo?
Beleza, galera. E além disso, nós fizemos um balanço aqui bem interessante, gameplay e history, né? Vai dar 98% de interesse. Infelizmente, aproximadamente 2 anos, que vai demorar um tempo, mas enfim, eles vão eles. Será que se eu colocasse um outro time de design, demoraria menos? Uma coisa assim, por exemplo? Não, é 2 anos aproximadamente, do mesmo jeito, ok? Bom, enfim, deixa isso aí acontecer. Vamos começar a desenvolver. Let's go. Vou tirar isso aqui, fica bem ruim, né? Não quero. Desenvolve aí. Pronto, ok. Então, Europa Universalis 4, ele está em desenvolvimento. Deixa eu até colocar ele aqui pra cima. Porque eu quero ficar de olho nele mesmo. E deixa eu desmarcar os deals e os contratos. Deixa só o in-house. E deixa tudo acontecendo aqui pra mim do in-house e tá ótimo, certo? Certo, beleza, galera. Vamos ver o que, que vai rolar, tá? Felizmente, vendemos bem nossa audio tool. Se não me engano, nós vendemos ela muito bem, obrigado. Vamos educar essas pessoas aqui. Hello there, você educa aqui em áudio, pode ser. Você educa em 2D. Você educa em networking. Você educa em áudio. Você eu não quero educar aquilo ali. Você a gente educa aqui em 3D. E o Aka a gente educa em áudio pra fazer 3-3. Perfeito, ok. Let's go, galera. Vamos ver a galera trabalhando, olha só. Beleza, né? Por que que a próxima, o próximo lançamento não tá ativo ainda? Hello there, come on. Come on, Aka. Faça alguma coisa aí. Por que que você não tá trabalhando aqui? Um segundo, galera. Ok, galera, vamos lá. Eu dei uma testada aqui off, né? E eu entendi que o meu project management ali, ele tá correto, tá bom? Deixa eu tirar os deals aqui, os contratos. Vamos ficar olhando só o que a gente já tem aqui. E eu tava olhando aqui também no... Waka, o áudio tu... Não, isso aqui tá correto. Tem 82 verificado. Não, por enquanto tá tudo tranquilo. Vamos deixar as coisas acontecerem. Eventualmente, galera, os times eles vão começar a desenvolver o que eles têm que desenvolver, tá? Então nós vendemos muito bem, obrigado aqui. Deixa eu só olhar uma coisa. Como que a gente tá de cópias aqui? Nós estamos... Como é que a gente tá de cópias da Tuaca Audio Tool? Nós temos quanto dela? Temos... Cadê? Meu Deus, tô cego. 103 mil em estoque, beleza. Eu gostaria de vir aqui no marketing, tá? Pra True. Eu vou aumentar o dinheiro de marketing. Eu vou pra 90 mil. Ver se a gente consegue manter 90 mil de marketing aí, tá? Se conseguir manter, tá ótimo. Se não conseguir, é a vida, né? Let's go. Vamos aumentar a velocidade aqui. Deixa as coisas acontecendo. Deixa eu ativar os labels aqui também. Porque se eu não souber qual andar eu tô, eu fico louco. Vamos pro próximo turno. Próximo dia, próximo mês. Let's go. Beleza, galera. Próximo mês, né? Aqui o suporte tá acontecendo, tá vendo? E aqui eu tenho 250 pro Waka Audio Tool. Eu gostaria de fazer um update nisso aqui. Vamos fazer a atualização da coisa. Mas sim, vamos utilizar isso aqui. Dois times, tu e o Waka OS, tudo bem. Porque o time do Europa, ele tá fazendo as iterações aqui do jogo. Isso tá ok. Vamos tentar atualizar um pouquinho essas coisas aqui. Pode ser o sistema 2D, talvez? 2D, talvez? 2D, talvez. Menos de um ano, ok. Faz o update aí. I don't know. Tomara que dê certo. Let's go. Vamos fazer esse update. Eu acho que vai ser rápido, então tudo bem. Vamos fazer o update pro áudio tool, tá bom? Seja bem-vindo, Vlad, e seja bem-vindo, Vampiro. Obrigado pelos subs, meus queridos. Obrigado de verdade. Sejam todos muito bem-vindos. Chuva de corre gritando pra galera aí, por favor. Seja bem-vindo, Patrick, também, que acabou de dar follow. Ok, então estamos fazendo o update aqui, né, da áudio tool. A gente tá precisando fazer ela. Fez? Não? Faltou um pouquinho? Sério? É. Bom, no próximo mês a gente faz, então. E o marketing aqui, ele tá conseguindo colocar 90 mil, né? Nas vendas. Vamos ver aqui se a gente vai lucrar mais de 1 milhão ou não. Vamos ver? É, 1 milhão e 300. Então, o marketing, ele foi efetivo ali, né? Vamos ver aqui, galera. Eu tenho 54 mil no estoque ainda. Eu quero... Vamos fazer mais 50 mil prints aqui dessa coisa. Deixa a impressora trabalhando aí, né? A gente vai repondo as cópias que a gente tá vendendo no mercado, certo? Beleza, né, galera? Ok. Vamos ver o Aka trabalhando aqui enquanto isso. Aka, vem cá. O cara foi fazer uma... Foi isso aqui? Fizemos a correção de bugs. Podemos soltar a atualização. Perfeito. E aqui, como é que tá? Posso fazer um update? Tem 336 bugs aqui pra gente fazer. Vamos fazer. Os dois mesmos times, isso tá ok.
Vamos tentar atualizar aqui o sistema um pouquinho. Para 83, 2D, eu preciso de um 2D Editor. Pode ser a Waka? Pode ser a Waka, então vamos usar o Waka aqui. Vamos tentar atualizar o áudio também. Vamos tentar atualizar o áudio, perfeito, ok. Let's go, faz aí. Tá bom? Vamos fazer aí para continuar vendendo, né? A True Waka Audio Tool, que é a verdadeira ferramenta de áudio. É muito bom. Ok, como é que tá aqui? 1.300.000, vamos ver quantas cópias a gente tem. Nós temos nesse momento 54.000 cópias lá. No storage a gente tem alguma coisa? Não temos nada no storage, certo? Certo, não tem nada? Tá. E se a gente segura, se a gente tanca mais esse mês, galera, nas vendas, tá bom? Vamos dar uma olhada. Ok, como é que foi? 1.400.000, subiu um pouquinho, né? Subiu um pouquinho. Cara, eu vou aumentar mais ainda o budget do marketing, porque tá indo bem, né? Se tá indo bem, a gente aumenta um pouquinho mais. Vamos tentar tirar o máximo possível desse negócio. E outra coisa que eu gostaria de fazer também é repagar. Consigo repagar? Repaga isso aqui, por favor. Eu quero parar de ter aquilo ali como dívida. E outra coisa que, por garantia, eu quero vir aqui em finanças. Não finanças. Eu quero vir aqui em... Aqui, insurance and investments. Eu quero investir aqui. Colocar aqui 2 milhões. Vamos depositar isso aqui. Deposite. Perfeito. Deixa aí. Eventualmente a gente vai tirando conforme for dando certo. Beleza? Beleza, né? Deixa 2 milhões guardados lá. Eu gosto de fazer. De guardar um pouquinho de grana, galera. Sempre gosto. Beleza? Vamos lá. Vamos pro próximo mês aqui. Vamos terminar esse update. Estamos corrigindo os bugs. Um monte de bugs aqui. 511 bugs. Uau! É bug pra mais de metro, né? Ok, vamos terminar. Terminou, perfeito. E agora vamos ficar de olho aqui também se os times aqui estão planejando alguma coisa, né? Por enquanto não estão planejando nada. Ah, o AquaS ele já tá desenvolvendo aqui, ó. Ele já tá na fase de design, então o time do AquaS não é bom ficar olhando, utilizando ele mais não. E o time de marketing, ele realmente tá conseguindo segurar aqui. É, quase segurou todo o budget ali, tá ótimo. Vamos educar quem precisa educar. A Mason, whatever ali. Educar ela em System. E a Candace Payne, vamos educar ela em Multitasking. Pronto, ok. Só vai. Beleza, galera. Então vamos pro... Pera, eu não vi quanto que eu tenho, né? 50.000 disso em estoque. Da True Waka Audio Tool, certo? Vamos fazer... Vamos imprimir mais 40.000. Acho que dá pra vender isso tudo. Espero que dê, né? Espero que dê. Vamos ver. Quanto que fizemos? 666.000. Por quê? As vendas aumentaram, mas eu devo ter gastado com alguma outra coisa aí, galera. Ou MISC aqui. Ah, por causa do depósito, provavelmente. É, eu acho que foi. Acho que foi. Por isso que no total ali foi. Mas as vendas subiram, né? Então a gente tá bem de venda. Como é que tá aqui? 18.000 storage. 41.000 storage. Quero mais 50.000. Está vendendo bem dessa ferramenta. Muito bem, diga-se de passagem, tá? Eventualmente a gente vai ter que portar ela para algum outro sistema operacional, mas por enquanto a gente está indo bem. E o AquaS está saindo, olha só. O AquaS 2, ele está saindo, né? Ele está Kiwit? Não, por quê? Kiwit aí, pô. O que o time do Aqua está fazendo, cara? Ele só está cuidando daquilo ali, não tem mais nada para você cuidar. I don't know, não sei o que o Aqua está fazendo. Pelo amor de Deus, o Aqua, não faça isso. Vamos educar esse cara aqui em áudio, pode ser. Vamos educar esse cara aqui em... Networking e tá ótimo, certo? Educar você, não em líder. Não, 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 não. Líder não. Beleza. Salve, Denis. Tudo bem, meu querido? Como vai você? Legal. Então tem vários bugs aqui, né? Arrumados, organizados pro AK Audio. Fizemos muita venda agora, hein? Uau! 2 milhões de lucro, 3 milhões e meio de vendas. Meu Deus. Quantas peças eu tenho? Não muito. Meu Deus. Start printing. Pelo amor de Deus. Faz 100.000 prints aí, vai. Faz 100.000 porque tá precisando. Faz 100.000 dessa aqui. Cara, eu vendi um pouquinho depois da atualização do Audio Tool. Por incrível que pareça. Por incrível que pareça, a gente fez isso. Uau. Tudo bem, né? Let's go. Marketing aqui trabalhando pesado também. Tá indo, hein, galera? Pra quem tava quase falindo até que a gente saiu do buraco.
Nós saímos do buraco aqui, ó. Parece que não tá killed. Vamos ver a informação. Aparentemente vai ser um sistema decente, né? Precisa de 6 designers. Nós temos 14. Precisa de 12 programadores e 1 artista. Será que vai ser bom? Tomara, né? 5% de royalties pro desenvolvedor. Isso, olha isso, né, galera? Então vamos. Vamos ver o que rolou aqui. Os caras vieram tentar me roubar, não deu certo. Vamos ver aqui, galera. Cara, eu estou desesperado. Pera. Como é que tá a distribuição? Start printing. Faz mais 100 mil aí, porque não tá dando, galera. Talvez eu precise aumentar minha capacidade produtiva aqui também. Vamos fazer isso, galera. Vamos fazer isso agora, tá? Vamos fazer isso agora. Eu consigo atualizar isso aqui? Não me parece. Tudo bem. Vou colocar uma aqui, outra aqui e outra aqui. Pronto, ok. Isso aqui já vai aumentar minha capacidade produtiva, certo? Beleza, né, galera? Deixa aí acontecer, então. Porque a gente não tá conseguindo. A primeira iteração do Europa Universalis, ele foi, hein? Primeira iteração do Europa Universalis foi, olha só. Branching History, né? Várias coisas. Música adaptativa, game design, a galera só trabalhando aqui. A galera trabalhando no suporte de mod, ó. Da hora, legal. Dá pra ver o que cada um tá trabalhando. Muito legal, galera. Vamos ver como é que tá isso aqui. Tá bom. Como é que tá isso aqui? Você tem 5 mil em storage, 45 mil em estoque. Agora 50 mil em estoque. Tá me preocupando um pouco. Tá. Isso aqui tá errado, né? Não é possível. Máximo. E 100 mil, hein? Limite. Menos 1. Isso aqui tá correto, né? Então faz aí, por favor. Faz aí porque a gente tá precisando. E daqui a pouco a gente vai soltar mais um update da Truaca Audio Tool, certo? Aqui eles ainda não planejaram nada. E aqui a gente tá, né? Transformando, fazendo o design aqui do macOS. Tá ótimo, né? Eu quero fazer mais um update disso aqui. Seria interessante. Vamos corrigir o Não de você. Sorry. De você. Pronto. Agora sim, tem mais alguns bugs aqui pra gente arrumar. Vamos deixar a toolteam e só a toolteam. Tá ótimo. Faz a toolteam aí. Vamos tentar atualizar isso aqui. Eu consigo usar a áudio? Consigo. Atualizar isso aqui. Menos do que um ano. Tá ótimo. E é isso, né? A toolteam, ela faz isso aqui por enquanto. E daqui a pouco, galera, eu preciso também fazer a áudio, certo? Selecionar todo mundo. Tentar diminuir aqui pra 30 mil de salário. Aceita aí, let's go. Beleza, galera. Fizemos 2 milhões e meio no último mês. As vendas têm aumentado e aumentado de forma absurda, né? O que que tá subindo aqui pra gente? Basicamente Deus, por enquanto. Vamos olhar nossos releases aqui. Quanto que a gente tem? 42 mil em storage, 6 mil em estoque. Tô preocupado. Deixa eu fazer outra coisa aqui, galera. Eu gostaria... Nós vamos precisar... Não, employees. Eu quero isso aqui. Eu tenho quantas couriers? Eu tenho 2 couriers chegando ao meio-dia, né? Eu vou precisar de mais, tá, galera? Vou precisar de mais. Vamos contratar mais 2 couriers aqui. Só que eu quero que essas couriers aqui cheguem às 16 horas, certo? 16 horas. Essas couriers aqui. Perfeito. E aí na distribuição eu vou colocar aqui, eu quero 100 mil. Por enquanto é isso, certo? Deixa eu ver se tá aumentando. Tá aumentando, né? Cara, nós estamos vendendo muita coisa. Muita coisa, tá? Muita coisa. Se eu tô imprimindo isso aqui 100 mil por dia... E nós só temos 6 mil lá em estoque. Pera. Olha isso. Uau. Insano. Tá, eu vou trocar isso aqui. A gente vai ajeitar o máximo pra 50 mil. Perfeito, ok. Deixa aí a gente fazer 50 mil cópias por dia. A gente tá vendendo mais ou menos 50 mil, então acho que isso tá ok. Segunda interação do Europa Universalis 4 tá indo, né? Que é bem bom.
Isso aqui, por enquanto, ainda tá indo também, então a gente tem que ter um pouquinho mais de paciência. Vamos passar aqui. Como é que tá aqui? Tá um monte de caixa aqui, hein, galera. Eu preciso de mais couriers. Essa é a grande verdade. Eu preciso de mais couriers. E essas duas últimas couriers aqui, eu quero que elas cheguem mais cedo. Senão eu não consigo... Eu não consigo imprimir tudo que eu preciso. Na verdade, é isso que tá me limitando, inclusive. Vou até olhar aqui. Vendi mais ou menos 25 mil? Foi menos agora, né? Yep. Quantas unidades? Ou não, 34 mil só. Me preocupa, hein? Tem que lançar o Victoria 3 daqui a pouco. Bom, galera, eu vou encerrar esse episódio, tá? Eu vou encerrar esse episódio. No próximo episódio a gente continua aqui com a nossa campanha do Software Inc. O AQS, ele já tá sendo feito, olha só. Né? O time de Tool aqui, por enquanto, ele não tá lançando mais nada. Mas eu preciso fazer outro management aqui, justamente pra nossa outra ferramenta, né? E é a 2D Editor. Na verdade, 2D Editor já tem. Eu preciso da Audio Tool agora. Eu tenho a 2D Editor, certo? Exato. Perfeito. Eu preciso da Tuwaka Audio Tool agora pra tentar fazer a segunda coisa dele e tudo mais, né? Enfim, é isso. Mais um prazer pra vocês comigo. Aquele abraço, Tuwaka. E até mais. Tchau, tchau.